Dizer que Zezão foi ontem na tua casa só conversar baboseira e nem pagou o nosso dinheiro? É, mas ele disse que vai trazer até amanhã. Pois eu vou estar lá esperando por ele. E ele vai ter que pagar. Olha, tu não vai lá coisa nenhuma. O Zezão me explicou umas coisas e nós temos que tomar cuidado. E que cegueira é essa, Chica, de ficar sozinha com o Zezão sem eu? Hein? Me diz! Não é cegueira não, Zeca. É obrigação. E por que é que ele não vem aqui na minha casa? Só que aí na tua? Tu sabe que Zezão só anda escondido. Eu não tô gostando nada disso. Nada disso. Ainda mais que ele fica só enrolando. Pra mim já basta. Eu não aceito isso de jeito nenhum. Olha, Zeca, tu sabe o perigo que nós estamos. E Zezão tá querendo ajudar nós. Perigo? Que perigo? Eu não devo nada a Zezão, não. Aqui é mais perigoso dele ser visto. Mas ir na tua casa e na minha é a mesma coisa. Ora mais. É, mas tu sabe aí o tanto de coisa errada que nós fizemos enrolando o povo com essa história do velho do Chucaio. Mas foi intento de Zezão. Foi ele que me chamou. É, mas era tu que fazia a reza. É, mas era tu que escrevia, Chica. Olha, Zeca, é nós tudo que estamos dentro do mesmo saco. E aí de nós quando esse povo ficar sabendo. Eu mesmo que não tenho que dar satisfação de minha vida pra ninguém não, Chica. Oxi. E outra, Zeca, que o perigo maior é que Zezão falou que os homens estão atrás de Severiano. E ai de nós se esses homens encontrar a gente. É, eu te alertei, Chica. Eu te disse que não era pra entrar nesse chafurdo.
Eu falei que era perigoso. É, mas quando eu te falei, eu falou que nós ia ganhar, tu se alegrou bem ligeirinho, não foi? Pois é, nós se metemos nessa boca quente, aí o Zezão não paga a gente, e é isso que tá me deixando mais bravo. Olha, Zeca, vamos esquecer dinheiro. Vamos pensar na nossa segurança. Esquecer o dinheiro? De jeito nenhum. Eu quero a minha parte, custe o que custar. Zeca, com as coisas que Zezão me disse ontem do perigo que nós estamos, eu nem consegui dormir direito. E por que que ele não pensou nesse perigo antes de fazer, hein? Eu disse isso a ele, mas ele segue não em pegar esse Severiano, eu mesmo não sei nem o que é que tá dando na cabeça do Zezão. Tremuzia, tremuzia, pense num cabra teimoso. Só sei, Zeca, é que nós temos que tomar cuidado. Eu mesmo tô morrendo de medo. E o que foi que Zezão te disse pra tu ficar com esse medo todo, Chico? É esses homens perigosos que estão querendo Severiano. Esses homens são uma quadrilha, Zeca. Eles nem conhecem nós, Rita. Deixa Zezão se virar com eles pra lá. Aquele do deck que nós botamos medo pra correr, ele me conhece. Mas, Chica, tu tava com um pano enrolado na cara. Ele não sabe nem quem é tu. Ali não deu tempo nem ele pensar. Sei não. Teve uma hora que ele olhou pra mim e arregalou os olhos. Era de medo, Chica. Medo. Eles pensam que nós éramos de outro lugar. Eles até pensaram que Zezão morreu. É aí onde tá, Zeca. Duda pensa que Zezão morreu. Aí ele vai vir aqui na Baixa do Mel e vai descobrir que Zezão tá vivo. Ele não vem mais aqui não, Chica. Duvido. O medo que ele passou ali não pisa nunca mais aqui. Pois Zezão garanto que ele vem. E o primeiro lugar que ele vai procurar é minha casa. Tua casa? Oxe, como assim? É que ele sabe que eu tava com contato com Zezão. E ele sabe? E quem disse? Não era eu que ligava pra dar os recados de Zezão pra ele? Oxe, e ele sabe que tu é tu? Sabe, e é isso que tá me deixando com medo. E será que ele vem te procurar, Chica? Zezão disse que tem a certeza. E olha lá, se ele não já estiver andando por aqui. Ai, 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 Chica. E se ele te achar, será o que é que ele vai fazer? Zezão tá com medo de duas coisas. Por quê? Primeiro, dele desconfiar que era eu que tava com a espingarda. Isso aí, eu acho que ele não vai nem sonhar. Que dirá uma total. Sei não, Zeca, sei não. Diz Zezão que ele é muito esperto. E qual é a outra coisa que Zezão tá com medo? Aí é o maior medo de Zezão. É de Dudé encontrar eu e tu junto. Oxê, e o que é que tem a ver a lua com a cuia? Ora, se ele vê nós dois juntos, aí é que ele vai ter certeza que era nós que tava pegando Severiano. Mas Chica, eu tava com um pano na cara. Mas teu corpo, teu físico e tua fala, ele vai descobrir na hora. Será, Chica? Zezão tem a certeza que Dudé vai descobrir. E aí, ó, nós vamos é pro Beleléu. Não fala um negócio desse não, Chica. Não diz um negócio desse? Ê, Zeca, nós dois caímos foi numa arapuca grande. Mas, Chica, eu acho que Dudé não vem aqui mais não. O medo que ele passou aqui foi grande. Eu desconfio que ele não vem aqui mais não. Zeca, por trás disso aí tem muito dinheiro. Esse Dudé, ele não vai deixar isso quieto não. Ele vai vir, e dessa vez ele não vem só não. Ele vai vir com a quadrilha toda. Pois fica aqui mas eu. Ele não vem aqui na minha casa, é de jeito nenhum. Zeca, nós dois temos que ficar distante um do outro. O perigo é ele encontrar eu mas tu. Ficar distante deu, Chica? Não, nós temos que casar. Como é que pode casar e ficar distante? Casar? Nós só vamos casar quando a poeira baixar. Nós não podemos ficar juntos agora de jeito nenhum. Pelo amor de Deus, Chica, nós temos que casar e é logo. Eu vou seguir o conselho de Zezão. Nós temos que ficar longe um do outro. Distante deu? Isso eu não aceito. É isso que o Zezão quer. Que a gente fica separado por ele casar com tu. Tu me respeita, cara de sonho. Tu tá pensando que eu sou mulher de qualquer um? Tu me chamou de cara de sonho? Foi, Chica? Hein? Tu acha que eu tenho cara de sonho? Hein? Tu fica me tratando como uma futruquinha. Tu tem que me respeitar, Zeca. É porque tu me chamou de cara de sonho. É porque tu me faz raiva. É só por isso. Calma, Chica. Tem paciência. Olha, pega aqui um docinho. Pega um docinho pra você se acalmar um pouco. Não quero doce, não. Toma. Não, quero não. Come só uma barrinha, Chica. Come tu.
Como, Chica, só uma dentadazinha? Não, come tu. Não, Chica, é que eu não gosto de doce, não. Eu só como doce de buriti. Não, pois eu não quero, não. Ô, Chica, pois já que tu não quer, eu vou guardar aqui pra tu comer depois, tá bom? Eu vou guardar aqui. Dispor nada. E olha, eu já vou é me embora. E eu vou ficar um dia sem sair de casa. E é bom tu não sair de casa também. Mas, Chica, nós temos que conversar. Como é que nós vamos planejar as nossas coisas? Hein? Esse dia nós não vamos sair de casa. É melhor nós ficar em casa e esperar a poeira baixar. Mas e o dinheiro de Zezão? E a tua bicicleta que nós vamos comprar? Zezão vai me pagar e depois nós compra. Então quer dizer que nós vamos ficar só dentro de casa, sem conversar e sem sair? Vamos sim, até o perigo passar. E como Zezão vai sair? Ele vai lá na tua casa hoje? É que ele vai me pagar, Zeca. Aí eu pedi pra ele trazer o dinheiro. E que hora é que ele vai? Ele não tem hora pra ir, não. Ele vai tarde da noite. Pois tu tem cuidado com o Zezão, Chica. Cuidado com o Zezão. Eu sei, Zé, que eu sei. E se esse Dudé aparecer por lá, tu não atende ele, não. Tá vendo? Eu vou ficar com as portas fechadas. E eu que pensava que a gente já ia casar esses dias. Aí aparece essas enroladas aí, só pra nos atrapalhar. Eita, que pobre é bicho sem sorte. Ó, e nós dois tem que tomar cuidado. Que meu coração só diz que Dudé tá pra aparecer aqui de hoje pra amanhã. Será, Chica? É o que minha cabeça tá dizendo. Sua mensagem me deixou preocupado, Dr. Matias. O que aconteceu? Foi apenas uma pequena alteração no quadro clínico da Paula. Mas ontem ela estava bem, doutor. O que aconteceu? Calma, é assim mesmo. Te avisei que poderiam surgir algumas alterações, mas não se preocupe, vai ficar tudo bem. E qual foi a alteração? Uma artrite ou flebite está se desenvolvendo rapidamente na Paula. Artrite? Problema nos ossos, é isso? É uma inflamação nas paredes das veias, nas pernas. Meu Deus, isso já é outra enfermidade? Para você entender, Fernanda, artrite ou flebite é comum em pacientes que sofreram aneurisma cerebral. E principalmente o longo tempo que ficaram sem se movimentar causa isso. Isso é grave, doutor? No caso de Paula, é mais um agravante, porque causa dor e incomoda muito. Ela está sentindo muita dor? Está sendo medicada, mas a mobilidade da Paula está comprometida. Como assim? No momento, ela perdeu o movimento das pernas. Perdeu o movimento das pernas? Ela não vai mais caminhar? A imobilidade pode ser momentânea, mas com fé em Deus, ela vai superar esse problema. E ela vai passar por outra cirurgia? Acredito que não será necessário. O que ela mais precisa está sendo feito no momento, que é o tratamento fisioterápico. O senhor garante que ela vai ficar bem? A Paula tem sido forte. Acredito que ela vai vencer mais este desafio. E se ela não vencer esse mal, doutor? Ela vai ficar sem caminhar? Vamos pensar positivo. Pacientes com a idade da Paula têm mais facilidade de ficar bem. E ela estava caminhando tão firme. Mas se Deus quiser, ela vai ficar bem. Então, nesse caso, a Paula não vai ter alta tão cedo, né, doutor? Estamos estudando como fazer, pois apesar do surgimento desse problema, ela está evoluindo bem quanto ao cérebro. Que bom, doutor. Vou me reunir com a minha equipe e analisar. Paula está incomodada demais. Penso que se ela ficar em uma clínica de distância, será melhor. Lute pelo melhor para ela, doutor. Por favor. Sim, com certeza. Só preciso ver a outra questão. Qual questão? Fernanda, você ainda não sabe de nada sobre o pai da Paula? Sim, doutor. Ele me mandou um áudio. Puxa vida, eu ainda estou sem acreditar. Desculpa não ter dito nada. Eu apenas segui o protocolo. Eu não podia falar. Eu entendo, doutor Matias. Eu entendo. Foi algo assim inédito. Eu fiquei emocionado com o amor desse pai. Sim, doutor. Realmente. É algo muito forte. O bom é que a compatibilidade ajudou muito no transplante. Mas o meu coração tá doído, doutor. Saber que o Sr. Paulo vai ficar sem a visão de um olho.
Vamos pedir a Deus para que ele se recupere sem comprometer o outro olho. Corre o risco dele ficar totalmente cego? Sim, Fernanda. Isso é inevitável. Mais cedo ou mais tarde ele pode perder o outro olho. Mulher, eu não te disse pra vir só tardinha, tu já veio logo, foi agora. É que eu ia cobrar ali a Vera Mila, eu decidi logo passar por aqui. Por digo, o que é que tu quer? Que eu tô muito atarefada. Eita, Toninha, tu só recebe a gente com esse rapando. Deus me livre. Mulher, que eu tenho meu labor pra fazer. E é cheio de comida? É a janta. Oxe, tu tá fazendo janta uma hora dessa? Eu já fiz foi fazer, menino. Ixi, tu tá de igual ali o véio, é? Jantando do ponto só. Carmelita, vambora. Deixa eu perguntar. O que é que tu quer com eu, hein? É, Dandinha. Eu vim falar só o preço do vestido pra tu. Mas olha, eu não tenho dinheiro hoje não, viu? Minha preocupação não é essa daí, não. Minha preocupação é outra. Outra? E o que é? Pois é, Dandinha. Depois que minha prima falou o preço do vestido, eu não durmo de noite, não. Não durmo mesmo. Por quê? Tá barato? Ou é porque é caro? Ele é o oi da cara. Sei nem se tu vai ter dinheiro pra pagar. Oxe, se não tiver eu devolvo. Devolver? Como? Se tu tá vestida. Mas tu disse que eu podia vestir. E se eu não quisesse eu podia devolver. Eu disse pra tu experimentar. Não pra tu usar. Mas eu vesti ele hoje. Hoje. Ontem quando eu vim aqui tu tava vestida nele. Ah. É, foi mesmo. Eu vesti ele ontem. Pelo grupo que ele tá, eu acho que tu vestiu ele foi desde o dia que eu deixei ele aqui. Olha, Carmelita, vamos parar de bagunçar. Vamos ver? Me diga logo que preço é o vestido. Eu acho difícil minha prima querer receber de volta o vestido. Pois fala o preço, Carmelita, que aí nós vamos negociar. Negociar? Eu passei foi 2 horas no solo quente lá em Picos, pelejando por um desconto nesse vestido aí. E o pouco que eu consegui foi 100 reais de desconto. 100 reais de desconto? Vale-me Deus, e que preço é esse vestido? Mulher, Daniel, tu não tá vendo minha preocupação, não? Seria bom se minha prima recebesse mesmo o vestido de volta. Por digo o preço. E outra, eu não vou devolver o vestido não, que o Severiano achou bonito. Mulher, Daninha, interessante. Tu fala com tanta certeza sobre isso que não parece ser um sonho, não. Sonho? Sim, Daninha, tu não disse que sonhou? Que sonho, Carmelita? Tu não disse que foi no sonho que Severiano te achou bonita com o vestido? Ah, é mesmo, é, foi sim. É
um sonho, eu te contei mesmo, Carmelita. Foi um sonho. Mulher Daninha, eu tô te achando tão estranha. Tu tá tão galera da cuca. Mulher Carmelita, é que eu fico só pensando em Severiano. Toda hora, toda hora. Pois é, Daninha. Paixão não mata não, mas maltrata. É, maltrata mesmo. Vambora, Carmelita. Diga logo o preço do vestido que eu tenho muito o que fazer. Olha, Dani, é melhor nós fazer outra tentativa. Eu converso com minha prima e eu explico os motivos pra ela. E tu vai pedir mais desconto? Que desconto, Daninha? Ela não dá mais desconto, não. Eu vou pelejar ver se ela pelo menos recebe o vestido de volta. Mas eu não quero devolver o vestido, Carmelita. Não vê? Diga logo o valor. Como tu tá vendo que tu não tem o dinheiro pra pagar? Devolvo, não. Eu não vou devolver coisa nenhuma. Nem que eu passe fome, eu vou pagar esse vestido. Ô, Daninha, mas tu tá por fora. Pô, diga o preço do vestido, Carmelita. Digo não. Digo não. Ó, e eu vou falar com minha prima pra ela receber teu vestido de volta. Carmelita, eu não vou devolver esse vestido. Não vou, tá escutando? Eu vou pagar esse vestido, entendeu? Tu não vai ter dinheiro pra pagar não, teimosa. Carmelita, volta aqui! Carmelita, eu não vou dormir direito não, Carmelita! Mas eita, cambita teimosa! Meu Deus do céu, e agora? E eu não vou devolver não. Você acha que eu vou enganar vocês? Mas Zezão, já era pra tu ter dado esse dinheiro. Comprar promessa, rapaz. A gente vem na hora sendo pego por esses capanga. E você, Zeca Bonitinho, me atanazando, rapaz. Bora, rapaz, deixa eu te conversa e passa o dinheiro. Calma, Chico, deixa eu respirar primeiro. Eu fiz o maior rodeio pra chegar aqui, rapaz. Tu não vai sair daqui hoje enquanto tu não me der esse dinheiro. Eita, povo ganancioso. Parece urubu em carniça. Oxi. Nós arrisquemos a vida pra ganhar esse dinheiro, Zezão. Só foi você não, eu tô bem. Porque você quis. E eu já me arrependi de ter entrado nessa boca quente. E tá quente mesmo, Chica. Sinceramente, eu não sei como é que vai ficar esse negócio. E seu Paulo, já ligou pra você não? Ainda não. Pois olha, você vai na casa de Dona de amanhã, pra ela vir aqui de noite, pra nós ligar pra seu Paulo, que eu quero ter uma conversa com ele. Eu tô morrendo de medo de andar nesse beco aí sozinha. Vai que eu encontro com o Dudé. Mas Chica, eu precisaria resolver esse negócio com o seu Paulo. E por que que não liga tu mesmo? O certo é Dandinha ligar. Agora eu quero estar junto pra ver o que que ele vai falar. E se eu for eu me encontrar com esse Dudé? Hein, Zezão? Rapaz, acho melhor eu não ir. Pois nós vamos fazer assim. Eu vou mandar um bilhete pra Dandinha pelo mudo. E aí ela vem amanhã e a gente conversa. É, porra, assim eu acho melhor. Chica, tu não tem restinho de comida aí, não? Eu tô morrendo de fome. Oxe, e Daninha não tá mandando comida pra vocês, não? Ela tá mandando, mas não dá pra nada. Aquele Severiano come igual em Meril. Não, porra, eu não fiz janta hoje aqui, não. Quando papai não tá em casa, eu nem faço janta. Ô, Chica, mas arrumei uma merenda pra eu. Não, não vai acender fogo nessa hora, não, Zezão. Mas se tu não fizer, eu não pago teu dinheiro. Porra, não pago não, viu, pra você ver. Vai, Chica, uma merendinha pra mim. Vai, meu amorzinho. Deixa de frescura, Zezão. Eu vou tomar tudo e Zé Bonitinho. Que história é essa, seu irresponsável? Vai lá, seu Francisco. Zeca, o que é que tu tá fazendo aqui? Eu sabia que Zezão vinha aqui. Era pra ficar nessas frescuras com tu, Chica. E quem foi que mandou tu vir aqui? Ficar bisoiando minha vida. Eu vou matar esse gordo safado. Calma, compadre, calma, compadre. Que calma, compadre, o que é esse, seu pilantra? Fora, fora dessa casa, fora. A casa não é tua não, é pra tu ficar mandando o povo embora daqui. Ah, Chica, quer dizer que tu tá achando bom, é? Achando bom o quê, seu cara de sonho? Esse a prega pro Zezão. Eu não te avisei, Chica. Eu te avisei. Zeca, tu quer saber de uma coisa? Vai-te embora dessa casa que eu não quero mais papo com tu de jeito.
com eu? Tu tá me despachando, é, Chica? Isso mesmo, suma que eu não te quero mais não. Que história é essa, Chica? Calma. Que história é essa? Calma, minha gente, calma, minha gente, dia de briga. Calma, coisa nenhuma. Tu é o culpado de tudo, seu irresponsável. Vá-te embora, Zeca, vá. Eu não vou de jeito nenhum. Não tem quem faça eu sair daqui. Calma, Chica, não faz isso com o bicho, não. Calma, eu não quero mais esse doido. Esse Zeca é muito desequilibrado. Chica, meu amor, não fala assim com eu, não. Meu amor, coisa nenhuma. Vá-te embora que eu não quero mais nada com tu, não. Zezão, pelo amor de Deus, não vá ser com ela, Zezão. Calma, Zeca, ela tá nervosa. Deixa eu passar a zanga. Não vai passar a zanga, não. Eu já tô decidido. Eu não quero mais esse Zeca, não, Zeca. Mas, minha Nossa Senhora, eu não acredito no que eu tô escutando, não. Pois é, pura verdade. Pode ir embora que eu não te quero mais, não. Zezão, fala com ela, Zezão. Fala com ela. Calma, Xarapim. Calma, Xarapim. Calma, eu já passei por isso. Chica, tu não vai querer mais eu mesmo, não? Já te disse que não. E é não. Pronto. Olha, Xarapim, vamos fazer assim. Vai embora, que eu vou amansar ela aqui. Eu deixar ela com tu? Mas é de jeito nenhum. Oxi. Ah, rapaz, nós estamos tudo perto de morrer, rapaz. Essa quadrilha de Dudé chegar aqui, nós vamos morrer todo mundo. Vai com tua boca pra lá, Zezão. Calma, Chica. Zeca, vai pra tua casa, que amanhã Chica vai te pedir perdão, viu? Será, Zezão? De jeito nenhum. Mas é de jeito nenhum. Cala tua boca, Chica. Senão vai ficar pior, é pra todo mundo aqui, viu? Eu não calo, a casa é minha. Chica, meu amor, olha o que nós já combinamos. Tu sabe que eu não sei mais viver sem tu. Perdeu. Tu já me perdeu. Zezão, fala com ela, Zezão. Xarapim, vai pra casa. Vai pra casa, Xarapim. Por favor, vai pra casa. E tu vai acalmar a Chica, Zezão? Pode deixar comigo, Xarapim. Pode deixar comigo. E se tu querer foi enganar eu, Zezão? Que isso, Xarapim? Nós somos amigos de longas datas. Tu jura? Pode deixar comigo. Pode deixar comigo, eu juro. Chica, tu vai lá em casa amanhã? Eu? Eu não vou nunca mais. Ela vai, Zeca. Tu garante, Zezão? Eu garanto, mas vai embora, senão fica pior as coisas. Pois eu vou, Zezão. Eu vou. Agora eu vou. Vá, meu filho, vá, meu filho. Chica, eu já vou. Há mais tempo. Olha aí, Zezão. Calma, rapaz, ela tá nervosa. Deixa que eu amanço ela. Vão-se embora que eu já tô é com sono. Pois tá bom. Eu tô indo. Vai com Deus, meu filho, vai com Deus. Tchau, Zezão. Vai com Deus, tchau, vai com Deus. Tchau. Em pé, Chica. Vai com Deus, meu filho. Vá, deixa comigo. Vá. Coitado. Isso aí tá sofrendo muito, viu? Eu não tô nem aí. Essas mulheres gostam de maltratar os homens, viu? Eu não tô maltratando ninguém. Quem manda ele aprontar? Eu avisei pra ele. Eu te avisei, Chico, eu te avisei. Avisou o quê, Zezão? Que não era pra tu se envolver com o Zeca, que o Zeca era doido. Eu não sabia que ele era destemperado desse jeito, não. Mas eu te avisei. Ah, Zezão, cala a boca. A pessoa ideal pra tu, Chica, é eu mesmo. Tu, Zezão? Rapaz, cria juízo. Tu vai rodar, rodar e ainda vai cair meus pés, viu? Que rodar o quê? Eu não quero mais saber de onde, não. Chega. No mistério de Deus, só Deus sabe. Zezão, vai-te embora. Eu já tô com minha cabeça já pra explodir. Eu tenho paciência. No tempo de Deus vai dar certo. Para de botar o nome de Deus em vão. Já chega, vai-se embora. É, já tá na hora de eu ir mesmo. Pois é, Chica, se acalma, vai dar tudo certo. E o dinheiro? Cadê o dinheiro? Oxe, você acha que eu vou pagar pra vocês uma confusão dessa? Oxe, o dinheiro não tem nada a ver com a confusão, não. Tem sim, o dinheiro é seu e de Zeca bonitinho. Pois paga a minha parte, aí a dele tu entrega pra ele. Não, assim não. Bora primeiro se acalmar, aí depois eu pago. Me dá o dinheiro que eu preciso comprar minha bicicleta. Amanhã eu te pago. E por que tu não me paga hoje? Só porque tu tá de cabeça quente hoje. E o que é que isso tem a ver? Amanhã eu te garanto que eu trago o dinheiro e te pago. Olha, pois se tu não me pagar amanhã, tu vai ver. Calma, Chica, amanhã eu te pago, rapaz. Eita, que eu não aguento mais essa enrolada do Zezão.
que é que tu quer com eu? Oxente, mulher, eu quero saber direito esse negócio do vestido. Eu já te disse que é só quando eu ver minha prima. Olha, eu nem dormi direito essa noite. Tu me deixou doidinha do juiz. Nem eu tô dormindo, só pensando no prejuízo que eu vou ter com esse vestido. Aí tu vai fazer eu vir lá de casa só pra saber o preço desse vestido e não vai me dizer? Pois tu vai me dizer, Carmelita, custa o que custar. Eu já te disse que eu não vou falar coisa nenhuma. Primeiro eu vou falar com minha prima. E tu não disse que sabia o preço? É, eu disse, mas eu não sei direito não. Como é que tu disse e agora disse que não sabe, Carmelita? Que barulhada é essa, hein? Daniel, vai cuidar em teu labor. Quando eu souber a resposta de minha prima, eu vou lá em tua casa. E que dia é que tu vê essa prima tua, hein? Sei lá. Ela fica em Juazeiro. Quando ela vem em Picos, aí eu te digo. E por que é que tu não liga pra ela, hein? Nem saldo no celular eu tenho. Pois Chica tem. É só nós pedir a ela pra ligar. Chica tá devendo a eu, menina. Ela tá se escondendo de eu. Ela vai dar muito o telefone dela. Liga, se eu pedir, ela liga. Oxente, Dandinha. Tu mais Chica não é intrigada? Diz que nem se fala. Não tô entendendo é mais nada. É, mas eu posso pedir um favor a ela. Não, Dandinha, tu tá muito estranha. Não, e eu não quero botar a Chica em meus negócios, não. Abaixo do que ela me deve. Olha, eu não tô nem usando o vestido. Tá lá guardado. Só que eu não vou devolver. Tu já usou o vestido, né, Dandinha? Mas eu vou tentar resolver com minha prima, mesmo assim. Mas eu não devolvo. Ó, Dandinha, nós fala disso depois. Eu não tô nem afim de brigar com tu hoje. E nem eu. Pois então volto pra sua casa. Eu volto se eu quiser. Pois vai ficar falando sozinha. Olha, Carmelita, nunca mais eu compro roupa tu. Pois compre se quiser. Freguês eu tenho é de monte. Na hora de vender tem papo igual de cigano. Mas depois é esse enjoio da miséria. Tu deixa de me xingar, Dandinha. Olha, e fique sabendo que eu não vou devolver o vestido, tá vendo? Você resolve sair com minha prima. Ela vai mandar os cobradores lá em tua casa. E tu tá ameaçando eu, é, Carmelita? Eu já mandei tu ter calma, menina feia. Feia tu? Ah, meu Deus, me dá paciência. O que é que custa tu falar o preço do vestido? Hein? Ó, Dandinha, faz assim. Aí depois de amanhã eu vou em Picos. E sexta-feira eu vou em tua casa. Só sexta? Oxe, que pressa é essa, Dandinha? É que eu quero resolver logo. Pois espera até sexta. Sexta nós resolve. Pois olha, se tu não for lá em casa, eu vou na tua. Eu não tô dizendo que eu vou fazer umas cobranças e eu passo lá em tua casa. Pois vá mesmo. Vá que aí eu já dou um pouco de dinheiro a tu. Pois pode esperar que eu vou. Pois sendo assim, em té. Em té. Fernanda, você tem alguma notícia do Sr. Paulo? Não, doutor. Ele pediu compreensão da minha parte. Quer ficar uns dias sem falar com ninguém. Diariamente estamos enviando e-mails para ele informando sobre o quadro clínico da Paula. Então ele sabe que ela está com esse problema nas pernas? Não, isso não. Decidimos não comunicar nada para ele, a não ser que o caso agrave. Entendi. E como está a Paula, doutor? Do problema cirúrgico, ela está melhorando a cada dia. E a flebite está estável. Estava pesquisando na internet sobre essa doença e vi que alguns casos podem ser irreversíveis. Fiquei preocupada. Cada caso é um caso. Vamos acreditar que a Paula ficará bem. Sim, sim, doutor. Eu estou acreditando que ela vai ficar bem. E hoje, Fernanda, vamos fazer uma avaliação com a Paula. Você vai se aproximar dela e a gente vai ver qual será a sua reação. Agora? Sim, quero aproveitar agora que ela está no jardim em seu banho de sol. Estou à disposição, doutor. Ela provavelmente não irá te reconhecer, mas isso está dentro do normal. Sim, claro, compreendo. Mas vamos avaliá-la.
Uma leve reação, mas considero positivo. Mas ela nem me conheceu, Dr. Matias. Ela fixou o olhar em você. Isso já é um bom sinal. Fiquei triste em ver ela naquela cadeira de rodas. Calma, Fernanda. Acredito que isso será provisório. Tomara, doutor. É muito ruim ver ela naquela situação. Daqui 2 dias você retorna. Faremos mais alguns testes. Caso ela demonstre alguma reação, tomarei a decisão de enviá-la para uma estância. O que muda com ela indo para essa estância? Você ficará a sós com ela. Isso irá ajudá-la no desenvolvimento terapêutico. Mas não será arriscado, doutor? Os riscos estão diminuindo, mas faremos isso na hora certa. Que bom, doutor. Fico feliz em saber que vou ficar próxima da Paula. Sim, Fernanda. Você é a pessoa certa para nos auxiliar. Estou à disposição, doutor. Eu queria ter falado mais dos anais vividos por nós, deste amor tão bem construído, faz pena ter sido tão mal destruído e assim tão veloz. Este amor tão bem construído, faz pena ter sido tão mal destruído e assim tão veloz. Ai, meu Deus do céu, o que que eu vou fazer pra Chica querer eu? Eu não vou saber viver sem Chica. Bem que eu desconfiava mesmo, que tu tava era namorando com Chica. Ô, chefe Carmelita, como é que tu fica de bituca na casa dos outros, hein? Oxe, eu vim aqui foi receber meu dinheiro. Eu tenho culpa de ter te escutado. Eu não tenho dinheiro, não. Pode voltar. Eu só saio daqui quando eu receber. Já dei 10 reais perdidos e não te acho aqui. Oxe, e eu tenho culpa de tu não me achar em casa? Oxe, só porque a Chica não te quer agora, eu é que vou ficar no prejuízo. Eu quero meu dinheiro. Chica vai me querer sim. Não vem jogar praga pra cima de mim não, viu? Oxe, era o senhor que tava aqui no chororé dizendo que ela não queria mais. Mas é porque ela tava de cabeça quente. Mas Zezão diz que vai acalmar ela. É só eu ter paciência. Zezão? Oxe, e esse Zezão apareceu? Oxe, e tu conhece Zezão? Que lado eu conheço? Então quer dizer que a roupa grande que Chica comprou era pra Zezão. Chica comprando roupa pra Zezão? Que história é essa? Rapaz, eu não vou mentir não, ela comprava. Só que aí ela não dizia não que era pra Zezão não. Ah, esbarra aí. Eu me lembrei dela dizer que Zezão tava devendo umas roupas. Então não era ela que dava não. Era Zezão que mandava ela comprar. Ah, não sei não. Só sei que ela tá me devendo mais de 500 reais de roupa. Ela não, é Zezão. Eu vendi foi pra ela. Então se quem me deve é ela. Pois eu acho difícil lá receber esse dinheiro de Zezão. Eu tô no calo dele pra receber um dinheiro que eu arrisquei a minha vida e ele ainda não me deu. Arriscou sua vida em quê? Pra pegar o Severiano. Eu tive que enfrentar um cabra valente pra pegar o Severiano. Severiano de Dandinha? É. É. É ele mesmo. Meu Deus do céu, que conversa é essa? Quer dizer que vocês pegaram Severiano? Ó, Carmelita, eu já tô falando demais. Não era nem pra eu ter te dito isso. E Dandinha tá sabendo disso? Sabe, ela tá sabendo. Não, sabe não. Eu tava lá ontem na casa dela e ela tá sem notícia do Severiano. É porque ela não pode falar. A ordem do Zezão é pra todo mundo ficar calado. Mas eu já falei que eu tô desequilibrado. Será que Dandinha tá enganando eu? Eu vou lá é agora saber dessa história bem aí. Olha, Carmelita, tu fica calada. Tu não conta nada pra ninguém não, viu? Tá escutando? E me diz uma coisa, cadê esse Severiano? Eu não tenho que dizer mais nada. Eu já falei demais. Calma, seu Zé. O senhor pode confiar nele? Digo não. Não era nem pra eu ter te falado nada. Por quê? Que segredo é esse? Ô, besteira. É porque Dudé tá com os capangas procurando o Severiano. Por isso que ele tem que estar escondido. Oxe. E quem é esse Dudé? Dudé é um cara perigoso. Era ele que tava com o Severiano. Ah, esbarra aí. Dandinha já falou desse Dudé.
Agora que eu tô entendendo. É por isso que todo mundo tem que ficar de boca fechada. Porque se ele descobre, morre todo mundo. Ai, ai, ai. Pois então se paga logo meu dinheiro. Porque senão quem vai ficar no prejuízo é eu. Eu não tô dizendo que Zezão não pagou a nós. Tenha paciência. Se ele me pagar, eu te pago. E se vocês morrer, como é que fica? Nós fica morto. É só isso. Aí eu vou perder meu dinheiro? Mas é nunca. Eu quero meu dinheiro é agora. Zezão vai pagar hoje a Chica. Aí quando ele pagar, nós te pagamos. Pois eu vou lá na casa de Chica cobrar ela. Não vai não. Se tu for, vai ficar pior. Pior? Pior por quê? Porque tu vai dizer que eu contei essa história. Aí é que ela vai ficar mais com raiva dele. Mas meninos, vocês estão tudo enrolado. Aí quer que eu fique no prejuízo. Mas é nunca, eu vou já lá e agora. Olha, Carmelita, não vai não. Se tu for, vou rasgar essas roupas tuas tudinho. Pois vem rasgar pra tu ver. Vê se eu não vou atrás de Dudé pra pegar vocês. Aí quer dizer que tu veio aqui foi pra ameaçar? Foi, Carmelita? Quem tá ameaçando aqui é o senhor. É porque tu não quer fazer o que eu tô te dizendo. Tu não vai na casa de Chica, não. Senão vai ficar pior é pra ele. Pois agora ficou difícil. Tenha dó Deus, seu Zé. Eu ando o dia todo indo no sol quente e o senhor ainda fica querendo me enrolar. Eu não tô enrolando ninguém. Só tô te pedindo pra tu esperar uns 2 dias. É só isso. Eu tenho que cobrar a Chica, seu Zé. Senão ela não me paga. Deixa pra tu cobrar quando nós receber. Se tu for lá, ela tá sem dinheiro que nem eu. Por onde é que esse Zé vão estar? Que agora eu vou cobrar ele. Eu sei lá. Ele tá escondido. Piorou pra eu. Meu Deus do céu, o que é que vai ser Deus? Tu vai receber teu dinheiro, Carmelita. É só tu esperar uns 5 a 8 dias. Tá vendo aí? Já aumentou. Meu tanto era só 2 dias. Rapaz, seu Zé, o senhor não me enrola não, que agora eu tô sabendo das enroladas de vocês. Enrolada coisa nenhuma. Me arrespeita, viu? Ora, não é. E outra, eu tô achando que esse velho do Chucaí é vocês, tudinho. Que conversa é essa, Carmelita? Vai com tuas maldades pra lá. Não vem querer enrolar eu não, viu, seu Zé? Enrolou comigo não tem vez não. Olha, Dandinha, querendo me enrolar, e hoje eu racei é de tudo. Olha, tu fica calada. Se tu disser, não vai dar certo, não. É, eu vou esperar uns 2 dias. Se o senhor e Chica não me pagar, eu vou contar pra todo mundo. Pois fala, fala pra tu ver. Pois vocês não me pagam, não, pra vocês verem, se eu não falo. Fica calada, Carmelita, calada. Esses 2 dias eu vou ficar calada. Mas se vocês não me pagam, eu vou botar logo na difusora. Olha, Carmelita. Se Zezão pagar, eu te garanto que eu te pago. Pois a dispor de amanhã eu venho aqui. A dispor de amanhã não. Deixa pra passar de hoje a 3 dias. Pois tá bom, eu passo. Olha, Carmelita, tu que anda muito por aí, se te perguntarem por Zezão, tu não fala nada. Tá bom, é pra dizer só isso aí. E tu diz assim também. Diz que balearam o Zezão e acham que ele tá é morto. Oxente, balearam ele? Balearam. Porra, ele vai morrer. Como é que vocês vão me pagar? Não, não, Carmelita. Balearam não. Não balearam não. Baleou ou não baleou? Que mistura é essa? Olha, Carmelita. Foi só uma armação pra enganar o Dudé. Mas vocês é malandra mesmo. Tá aí mais uma prova que vocês é o véio do Chucaí? Que conversa é essa, Carmelita? Deixa de desconfiança. Vocês são mais enrolados que corda de fumo. Mas vocês não me enrolam não? Eu garanto que nós não vamos te enrolar não, Carmelita. Eu garanto. Cuidado, olha o que eu te disse. Sim, seu Zé, e cadê a Tereza? Ela saiu. Não sei se foi na casa da Dandinha. Deve ter sido. Pois é, por daqui a 3 dias eu passo aqui. Pois passo que eu te pago. Tomara. Boa, muito boa, viu? Oi, e foi Dandinha que fez. E eu vou casar com ela. Rapaz, Zezão, come tudo não, homem. Tem a janta ainda. Ah, para de falar. Faz mal comer falando, viu? Rapaz, Zezão, tu vai comer tudo mesmo, né? Deixa pra janta, rapaz.
Senta lá, rapaz. Senta lá, como o teu, como o meu. Oxê. Rapaz, tu vai cagar na hora do almoço, rapaz. Oxê, deixa de ser bozeira, rapaz. Tesão, rapaz, todo mundo peida. Essa noite aí tu peidou, como é que eu não durmo? Catinha, ré. O meu tá muito cheiroso. Pera até a vontade de comer. Tesão, rapaz, eu peido. Eu fiz o peido, peguei. Peido é meu. Olha, o dono da casa vai vir agora de tarde aí. E você diz pra ele que é meu irmão, viu? Tá bom, eu digo. Rapaz, Zezão, será que o mais mandar nós ir embora agora de tarde? Vai nada, rapaz. Ele vai deixar nós até o mês que vem aí. Ah, então tá bom. Eita, Carmelita, mas tu é aperreada. Tu vai deixar eu entrar ou não vai? Entra. Sei que medo é esse, que agora tu só vive com essas portas fechadas. Tu não viu um monte de gente por essa estrada aí não, Carmelita? Não, tá tudo aí deserto. E tu agora só vive o que tu fala dentro de casa, Daninha? O que é que tá acontecendo com tu? Morar sozinha é ruim demais, Carmelita. O mundo tá cheio de malandro. E agora que tu vai ter medo? Por uns tempos que tu mora sozinha? Eu sempre tive medo. Que história, Dandinha. Antigamente tu vivia de riba pra baixo vendendo tuas pimentas. E agora só te vejo trancada dentro de casa. Até a porta da cozinha, mulher. Mas eu saí. Eu não fui lá em tua casa atrás de tu? Foi, mas demorou bem pouquinho. Cada um sabe de suas dificuldades. Uhum, é isso mesmo. É isso mesmo o quê? É dificuldade. Cada um sabe de si. É isso mesmo. Pois é. Às vezes as pessoas enganam os outros e nem calculam que a mentira tem perna curta. Tu tá querendo dizer o quê, Carmelita? Nada não, Dandinha. Nada não. Pois é. Então, e tu já sabe quanto é o preço do vestido? As coisas tá tão difíceis pra tu, Dandinha, que eu tenho é dó de tu. Dó, deu? Por causa do vestido? Minha filha, não se preocupe não. Eu vou arrumar um jeito de pagar esse vestido. Por que tu não quer devolver o vestido, hein, Dandinha? Por que eu não quero? Foi por causa do sonho? Que sonho? O sonho que tu me contou. Tu já se esqueceu de novo? Ah, é. Assim, eu te contei mesmo. Dandinha, me conta bem aí como foi esse sonho. Oxi, e eu não já te contei? Não, tu só disse que Severiano te viu com vestido. Mas foi isso mesmo, ele me viu com vestido. Mas me conta, mulher, direitinho, como é que foi? Ele chegou, tu tava no terreiro, como foi? Foi, eu vi ele chegando.
Mas ele chegou, foi de carro ou foi voando? É, foi voando. De avião ou de asa? Foi de asa. Assim, quer dizer, eu vinha no ar, alto do chão, sabe? Voando sozinho, sem asa e sem avião? Era sozinho mesmo. É, ele vinha sozinho. Mas quando ele viu tu, ele sentou no chão ou ele ficou de riba mesmo? Ele veio até a porteira voando. Aí depois abaixou mais um pouquinho e me viu. Ele não botou os pés de jeito nenhum no chão? Não, ele não botou os pés no chão não. Ficou assim, ó, dessa altura. E ele te viu no vestido? Viu. Aí ele disse: eita, Dandinha, que vestidinho bonito. Volte. Esse vestido é bonito demais. E quando ele disse isso, o que foi que tu disse pra ele? Nada. Quando ele disse isso, aí eu acordei. Ah, sim. Foi. Foi desse jeito mesmo, Carmelita. Mulher, Dandinha, o tanto que eu admirava tu. Oxente, como assim? Eu botava a mão no fogo por tu. Se alguém falasse mal de tu pra eu te defendia. Mas agora? Não. Oxente, Carmelita, o que é mesmo que tu quer dizer? Mentirosa. Tu é uma mentirosa. Oxente, Carmelita, tu não tá acreditando eu não, é? Tu é uma mentirosa, Dandinha. Eu já sei de tudo. Eu já sei que Severiano voltou. Severiano voltou? E quem foi que te disse isso? Nem queira me enganar. O padrinho de Tereza já me contou tudo. Bicha mentirosa. Como é que pode mentir desse tanto? Ainda se descrente, dando mau testemunho. Olha, não é só mentira minha, não. Como foi que Zé da Rima te disse? Ele me contou tudo. Tudo que tá acontecendo. E que dia foi que ele te contou isso? Antes. Ontem ele me contou tudo. Pois aquele velho vai me pagar. Aquele cara de sonho. Quem vai pagar é tu. Tu pensa que Deus não castiga gente mentiroso, não? Olha, Carmelita, pode parar de brigar com eu, viu? Severiano veio foi voando. Eita, mentira das grandes. Para de zombar Deus, viu, Carmelita? Pra que tu fica mentindo pra eu, Daninha? Olha, eu só menti porque Zezão disse que não era pra dizer pra ninguém. Só por isso. Aí Zezão pede pra tu mentir, tu mente? Tu tá errada, Daninha. Tu tem que obedecer a Deus, nem a Zezão, não. Tu não sabe dos perigos que nós estamos, não. Tu nem calcula. Seu Zé me disse tudo. Só que vocês tudo vão ter que me pagar, porque eu não tenho culpa de nada. E quem disse que eu não vou te pagar, hein, Carmelita? Sei lá. Pelo que seu Zé me disse, vocês vão morrer tudinho. Olha, Carmelita, tu vira essa boca pra lá. Quer saber de uma coisa? Eu vou me embora. E outra, arrumo R$1.000 pra me pagar o vestido. R$1.000? Carmelita, tu tá doida? Doida? Agora tu tá me chamando é de doida? Amanhã eu vou passar aqui pra te dar conta do dinheiro. Eu não tenho dinheiro. Eu não tenho dinheiro. Volta aqui, Carmelita. Volta aqui, seu pionheta. Essa doida tá doida. Ai, meu Deus.